Not a bird, not a plane, not even a frog. Just little old me, underdog. There's Tennessee and his buddy Chili. Go, go, gophers on the run. The stories of McCrag outrageous. No one could be more courageous. Underdog. Join the king in Bongo Congo. Meet a cat with savoir faire. Go watch the hunter chase the fox. He tutors on the rocks and then there's Vira-lata. Agora que eu tenho você, vira-lata, eu posso executar meu plano diabólico. Nada poderá me impedir de roubar o ouro do Forte Nox. Seu maligno, seu monstro diabólico. Seus truques maléficos me pegaram, mas você nunca derrotará os homens do governo. Você está errado, vira-lata. Eu ensinei meus morcegos a usar isto, uma pistola de gás hilariante. Oh, vira-lata, mas não há nada que você possa fazer para deter... Eu lutei tanto que eu não consigo fazer nada. Nem mesmo consigo abrir meu anel. Seu anel? É, meu anel tem um compartimento secreto onde eu coloco a super pílula de energia do vira-lata. Oh, é claro! E eu também não consigo alcançar o anel por causa das correntes. Vamos, morcego! Morcegos, alto! Eu vou supervisionar daqui. Agora, roubem! Mas o que é isso? Eu acho que estou precisando de umas férias. Aquilo parece um morcego gigante. E parecia que o morcego disparava algo, alguma coisa. Qual o problema com o Charlie? Ele parece algum tipo de louco. Ei, Charlie, o que há de errado com você? Santas barras de ouro! Charlie e Bob estão rachando de rir. Vou chamar ajuda. Não posso. Agora, meus lindos morcegos, voem até aquele poço do elevador e tragam as barras de ouro. Vira-lata, eu já tentei tanto alcançar o seu anel, mas as minhas correntes não me deixam. Morcegos, alto! Olhe, vira-lata, todo o ouro do Forte Nox. Você pode ter ouro como o mais rico de todos, mas nunca conseguirá gastar nem um centavo. Ele está certo, morcegão. Eu não vou tentar vender esse ouro aqui. Eu vou para a Europa. Seus truques maléficos me pegaram, mas você nunca passará pelos homens da alfândega. Eles encontrarão essas barras de ouro. Não vão! Morcegos! Liguem a máquina! Percebem? Eu e meus morcegos iremos para a Europa como vendedores de bolas de boliche. Toda a nossa bagagem contém apenas bolas de boliche. Entenderam? Mas todos vão reconhecer seus morcegos, morcegão. E todos sabem que seus morcegos andaram roubando. Pobre coitada, Polly. Meus morcegos estarão disfarçados assim. Terminamos. E agora vou ligar de novo a máquina. E dar um jeito na coitada da Polly, no pobre vira-lata. E assim eles serão transformados em bolas de boliche. Seu maligno, seu monstro malvado.
Vira-Lata e a Doce Polly estão indo lentamente para a grande máquina de prensar, que vai fazer deles bolas de boliche. Isto com certeza parece ser o fim de tudo. Mas será? A resposta está em nosso próximo e emocionante episódio. Com seu perdão, coronel, o que há nessa caixa? Nossa arma mais recente, sargento. Me ajude a desencaixotá-la. Bem, com efeito, o que é isso? Um tanque do exército americano. Estas esteiras passam por cima de qualquer coisa, incluindo as tendas dos índios Esquilo Cooper. Coronel arrumou nova arma. Quer fazer? Arma passa por cima de qualquer coisa. Isso mal. Você bola plano? Yupi-dupi! Nós vamos nos divertir. Muito bem, sargento. Vamos pegar aqueles esquilos índios. Isso deve ser um incêndio na floresta. Alto, pare o tanque. Socorro, incêndio, socorro. Um truque nefasto de índio, sargento, mas não acontecerá novamente. Desta vez ficarei com a cabeça do lado de fora do tanque. Mas o tanque parece que está em más condições. Bobagem, sargento. Seria preciso uma catástrofe para deter um tanque do exército. Nós cavamos um buraco desse lado da estrada e cavamos outro buraco do outro lado da estrada. E aí, o que faremos? Cobrimos bem os dois buracos. Depois colocamos galhos no meio da estrada. Eu compreendo. Upi-dupi, nós vamos nos divertir. Espere, sargento. Alto. Algo estranho adiante. O que é isso, senhor? Uma armadilha indígena ingênua, sargento. Eles cavam um buraco bem no meio da estrada e o cobrem com galhos e palha. Vamos mostrar a esses selvagens ignorantes uma coisa. Como os faremos, coronel? Passe ao redor, sargento. Passaremos ao redor. Bravo, bravo. Eles nunca enganarão o exército. Com seu perdão, coronel, mas esse tanque parece em péssimas condições. Besteira, sargento. Será preciso uma catástrofe para deter o tanque do exército. Desta vez, vamos atacar pela trilha da montanha. Eles nunca nos esperariam por esse caminho e vamos passar direto por cima da tenda deles. A toda velocidade, sargento! Lá em cima, sargento, a tenda. Finalmente vencemos! Bravo! Bravo! Passe por cima da tenda, sargento. Este é um grande dia para o exército. Bem, eu calculo que finalmente o tanque teve sua catástrofe. Ah, vocês estarão aí para nossa próxima aventura, não? Também será uma catástrofe. Obrigado, sargento. Obrigado. De nada, coronel. Oh, minha alma mater, Rex.
Eu já te contei sobre o mais famoso jogo de futebol do mundo, Rex. Acredito que sim, comandante. Estávamos jogando com o maior time da nação. Tinham 3 vezes o nosso peso. E a linha deles era sólida como uma parede de aço. E a despeito dos grandes problemas que tínhamos, nós conseguimos, com minha habilidade superior, sabe? Segurar os atacantes em uma simples linha de gol por 3 pontos. Mas a tremenda linha de aço deles levou uma tremenda investida dos nossos homens. E finalmente eu estava sozinho no jogo e os adversários ganhando de 3 a 0. Final do último quarto, eu estava sozinho com a bola. Bem, e afinal o que o senhor fez? Saindo com a bola para a frente, eu rapidamente efetuei uma passagem para o ataque. Enquanto os olhos dos adversários acompanhavam a bola pelo ar, eu avançava rapidamente pela linha e peguei a bola na linha final. Ganhamos o jogo de 6 a 3. Me parece, comandante, que o senhor realmente comeu a bola. Certamente. Uma das mais estranhas aventuras do rei Yod começaram em um esconderijo dos dois repugnantes personagens Ratão e o irmão Peçonhento. Neste dia em especial, o irmão estava escrevendo um de seus poemas, enquanto o Ratão estava andando para todo lado tentando imaginar uma maneira de tomar o reino de Bongo Kongo do rei Leonardo. Quando... Entre, entre! Ah, está vendo mesmo que eu, Ratão? Muito bem, vocês dois. Qual é o lance? Lance? Não tem lance. Queremos fazer a paz. Viemos como amigos. Deixemos as águas passadas para trás. Tem alguma armação em cima disso? Estou farejando algo. Cuidado com o que fala, Peçonhento, ou acabará arranhado. Muito bem, reizinho. Qual é, hein? Bem, vocês sempre quiseram uma coroa. Por isso estamos aqui para dá-la a vocês. Na verdade, ele vai dar a cabeça inteira. Não vai, senhor? É claro. Aqui está. Ratão e o irmão estavam para pular pela janela quando ouviram uma risada familiar. É o professor Messer. É o homem dos mil disfarces. De quem vai se disfarçar hoje, Messer? Hoje eu sou Messer, o Moscovita Louco, o maior inventor do mundo. Eu já inventei de tudo. Esferográfica, antenas, rádios, lâminas. Não importa o que já foi inventado, eu inventei primeiro. Mas esta é a maior das minhas invenções, os robôs podres do Messer. Robôs? Como homens mecânicos? Exatamente. Eu os fiz exatamente como o rei Yod. Eles andam e falam como o rei. E o melhor de tudo é que eles fazem exatamente o que eu mando. Estão todos sob o meu comando. Mas você é um gênio. É, mas Ratão, pra que eles servem? Nós já temos um rei, quem precisa de outro? Você precisa de um cérebro novo, cabeça oca. Estes dois impostores vão tomar conta do reino pra nós. Diga a ele pra colocar a cabeça, Messi, e vamos para o palácio. Espere um minuto. É muito caro fazer esses robôs podres. São precisos muitos rublos, milhões de copecks. Antes de vocês tomarem o reino, eu quero o dinheiro. Eu não tenho dinheiro. Vou negociar com você nessa transação toda, entende? Você fica com a partilha do reino. Agora vamos. E assim, os 3 conspiradores, junto com os 2 robôs, foram até o palácio. Não tiveram nenhum problema em entrar, porque os guardas pensaram que era o verdadeiro rei Leonardo. Sai da frente, criado! Eu e meu amigo rei estamos querendo entrar no palácio. Saia da frente, que atrás vem gente! Nunca pensei em ver o dia em que sua majestade ficasse amigo desses dois. E assim, a pequena festa surpresa entrou na sala do trono. De repente, a porta da sala do trono abriu bruscamente e... Reizinho, meu amigo, eu quero que você conheça o novo rei Leonardo, seu sucessor. O quê? Quem é esse impostor? Quem é esse impostor? Isso é a coisa mais absurda que eu já ouvi. Isso é a coisa mais absurda que eu já ouvi. Guardas! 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 Peguem esse impostor! Levem-no para o calabouço! Uau! Por favor, o verdadeiro rei Leonardo se levante. Quer dizer, dê um passo à frente. Eu sou o verdadeiro.
E eu sou o fiel conselheiro do rei Od Colone. E este é o verdadeiro rei Leonardo. Não, este é o verdadeiro rei Leonardo. Por favor, rapazes. Relaxem, rapazes. Eu tenho a solução para o problema. Eu sou o irmão do rei, o membro real do clã do reino. Quem pode saber melhor quem é o verdadeiro rei? Eu vou dizer, pessoal, que este é o verdadeiro rei Leonardo. Levem aqueles impostores. Tudo bem, vocês dois, vamos. Não podem fazer isso comigo. Parece que Ratão e o irmão, com a ajuda do professor Messer, tiveram sucesso no plano de tomar o reino. Como o rei e Od poderão sair do calabouço e expulsar os dois robôs? Não perca nosso próximo e emocionante episódio, Regente Confuso. E aquela velha cidade, o telhado é aquele velho que toca até o... Mas o que é isso? Apenas eu, senhor mago. Estou fazendo um tipo de pegadinha com uma câmera escondida. Oh, mas você me assustou muito, Tuta. É o que eles fazem, senhor mago. Surpreendem as pessoas e fazem filmes com eles. Me parece um trabalho muito peculiar. Mas eu gosto de fazer isso. É por isso que eu vim te ver. Tem certeza de que as pessoas não se importam em tirar essas fotos delas? Oh, claro que não. Elas adoram. Tudo bem, meu rapaz. Deseja boa sorte, seja cuidadoso. Um dos melhores truques da câmara oculta que os homens usam é o do relógio quebrado. Para isso, ele esconde uma câmara na relojoaria e espera o cliente que deixou o relógio para ser consertado. Olá, eu vim pegar o meu relógio, foi marcado para hoje, e apertar a pulseira. Oh, sim! Qual a graça de eu vir pegar meu relógio? Oh, nada, senhor. É só que nós tivemos um pequeno acidente com seu relógio. Vocês tiveram um acidente? Meu relógio! Esse meu relógio! O relógio do meu tataravô usou! Isso mesmo! Seu picareta! Seu cabeça oca! Seus enganadores! Agora... Oh, senhor, por favor, senhor, poderia parar um minuto? Eu quero dizer que você está na televisão. Temos uma câmera oculta. Eu? Na televisão? Verdade? Oh, não. Isso é maravilhoso. Olá a todos. Oi, tia Lidzi. Oi, mãe. Nunca falha. Esses episódios aqui em câmera oculta sempre terminam assim. Um outro truque muito divertido da câmera oculta é o do objeto falante. Primeiro, ele esconde a câmera próximo a algum objeto que não pode falar, como um canhão. Depois, ele se esconde em algum lugar e espera alguém chegar. Espera aí, estranho. Eu devo estar ficando louco. Agora estou ouvindo vozes. Sou eu, estranho, o espírito deste canhão aqui. Ah, para com isso. Um espírito de um canhão. Você está confinado aí? É por isso que eu parei você, estranho. E tenho tentado sair daqui há centenas de anos. Estava esperando que me desse uma mão. É claro que eu te ajudo a sair, amigo. Bem, assim está muito bom, vizinho. Muito bom mesmo. Muito obrigado. Hã? O que é que você está fazendo aí, estranho? Quer dizer, o que é que você... Hã? Já que há uma certa perigo em se esconder em objetos como canhões, o homem da câmera mais esperto usa uma alto-falante e um microfone. Eu vou falar daqui e minha voz sairá de dentro de um canhão. Assim não vou ser estourado novamente, hã? Alô, estranho. Como estão as coisas com você? De quem é essa voz? Sou eu, estranho. Sou um canhão falante. Ridículo. Canhões não falam. Claro que falam. Você está me ouvindo, não está? Sim, mas eu ainda não... Ainda não acredita em canhões falantes? Bem, todos os canhões podem falar. Às vezes, nos reunimos para uma conversa e jogamos bola de canhão. Oh! O melhor truque do homem do câmera oculto é pegar as pessoas onde elas menos esperam que a câmera esteja. Como em um avião, por exemplo. Vou fingir que esse avião vai cair. Depois eu vou filmar todas as pessoas enquanto elas estiverem assustadas. Apertem os cintos, senhores, porque nós vamos cair. Está tudo bem, pessoal. Era só uma pegadinha da câmera oculta. Eu disse que foi só uma... Só uma... Esperem! Esperem! Pare! Socorro, senhor! Oh, meu Deus! Trisle, trasle, trusle, trasle! Leva este homem para a caça!
Morcegão havia transformado todo o ouro do Fort Knox em bolas de boliche e estava indo para a Europa, enquanto Vira-Lata e a Doce Polly estavam indo para a máquina prensadora para serem transformados em bolas de boliche. Gritar e berrar não vai adiantar. Pegue a pílula, você precisa me ajudar. Mas eu não posso, Vira-Lata. Estas correntes não deixam eu mexer minhas mãos. Tentei alcançar seu anel, mas não consigo. Se por acaso você falhou na primeira, tente então a segunda ou a terceira. Está bem, Vira-Lata. Eu tentarei. Mas estou certa de que não adiantará. Todas essas pessoas estão com você? Sim, inspetor. Todos eles são meus vendedores. Tenho uma empresa de bolas de boliche e eles vendem minhas bolas. Bem, ainda tenho que olhar sua bagagem. Vejamos agora. Bolas de boliche, ok? Bolas de boliche, ok? Bolas de boliche, ok? Bolas de boliche, ok? Se por acaso você falhou na primeira, tente então a segunda ou a terceira. Estou tentando, Vira-Lata, mas agora o vapor está fazendo minhas mãos ficarem molhadas e escorregadias. Se o vapor fez você escorregar, solte então suas correntes para se libertar. Consegui, Vira-Lata! Deslizei por minhas correntes. Meu anel. Oh, sim, seu anel. O compartimento secreto do meu anel, onde eu coloco minha super pílula de energia Vira-Lata. Oh, Vira-Lata, você deve tentar deter o morcegão. Ele está saindo com todo o ouro do país. Quando o país está em perigo, eu não vou devagar. Vou hip hip voando para logo salvar. Sinta o cheiro de sal no ar. Ah, belos morcegos, nada como um cruzeiro no oceano para fazer você se sentir melhor. Oh, não. Não pode ser. Não. Não. Vira-Lata! Seu problema acabou. O Vira-Lata chegou. Morcegos, destruam o Vira-Lata! Muito bem, agora somos só nós dois, morcegão. Eu vou lhe dar uma lição. Espere! Eu só cometi um erro! E assim, morcegão estava acabado. Todo o ouro voltou para o Fort Knox, onde era o seu lugar. E mais uma vez, todos podiam olhar para o céu e dizer... Olhe, é um avião! É um pássaro! É um sapo! É uma barata? Nem avião, nem pássaro, nem mesmo uma barata. Sou apenas o... o Vira-Lata.